É, resolvi acordar de madrugada aqui, já é o que 5 e pouca da manhã. E para resolver, tirar algumas dúvidas aqui que eu estou observando aqui, alguns comentários de vocês referente ao ETEPR integrado. Para resolver gravar esse vídeo aqui, com informações do próprio edital, para a gente não ter dúvida nenhuma referente a algumas coisas que a gente poderá não ter. Informações importantes que você deverá botar em prática tudo aquilo que está sendo escrito aqui nesse momento, tá? Nada daqui deve fugir. Eu sou o professor Marcos Torres, do canal Matemática Misuse MT. Estou aqui para ajudar vocês a estar bem na prova do ETE, tá bom? É, fique até o final, tá, pessoal? Não pulem, tá? Porque tem muita informação interessante e importante aqui para vocês não errarem na hora de fazer a descrição de vocês e depois seguir o passo a passo final até o dia da prova de vocês, tá bom? Fique até o final, tá bom? Vamos lá. Primeira coisa que o ETE integrado colocou aqui para a gente no edital foi o seguinte: a meia-noite de hoje, no caso, já saiu, já liberou para fazer as inscrições. Então vamos seguir aqui o passo a passo. Vamos lá. Primeira coisa: as inscrições serão efetuadas exclusivamente via internet, tá, pessoal? Quem não fez ainda, via internet. O endereço eletrônico é o www.educacao.pe.gov.br. Esse site é aqui. Tá? Quando você entrar dentro dele, você vai ver lá o símbolo do ETE, entra lá e vocês vão fazer a inscrição de vocês normalmente. No período descrito no item 12. Então você vai procurar o item 12 no edital que tem lá, deixa edital. Mediante o preenchimento do formulário eletrônico de inscrição. Eu vou colocar esse edital aqui para vocês, abaixo da descrição desse vídeo aqui, para vocês terem uma ideia aí. É, e dá uma lidazinha lá para vocês verem melhor, tá bom? Vamos lá. Para os interessados que não dispuser de acesso à internet, exemplo, quem não tem internet em casa, beleza? As escolas técnicas estaduais relacionadas ao do item 11, também vocês vão observar isso lá, eles vão disponibilizar um local de apoio, um carro local para vocês fazerem as inscrições de vocês no próprio polo de vocês, tá? No local onde vocês moram. Com computadores, vai ser efetuadas as inscrições. O período lá de indicado, então, exceto sábado, domingos e feriados, das 10 às 12 horas. Pode ser qualquer dia de segunda a sexta. Só das 10 às 12 horas, só, na tarde não faz. Beleza? Então grava isso aí direitinho aí, tá? Terceiro, o candidato deverá se inscrever para apenas uma opção do curso. Eu vi gente comentando aí que ia colocar em dois polos. Não pode, só pode colocar em um. Se fizer em dois, um vai ser eliminado. Então faça certo. Certo? Não esqueça aí. Você olha o item 10 lá. Se for seguindo, 1, 2, 3, 4, 5, sem o item 10, tem explicando bem direitinho isso no edital. Tá bom? Quarto ponto. O local, horário de realização das provas será informado no cartão de inscrição. Quando você fizer tudo, no final, quando fechar, lá vai estar uma lista com todos os dados de vocês e vai sair o cartão de inscrição de vocês. É ele que vocês vão imprimir para levar no dia da prova. Ou melhor, no dia de fazer a inscrição. Que deverá ser emitido no momento da inscrição. Quando você fizer, terminar a inscrição, você vai ter que emitir ele, guardar. Exclusivamente no site. Www, vocês já sabem. A inscrição estará vinculada ao CPF de cada candidato cadastrado com pessoa física. Então tem que ter CPF. Caso não tenha, corra para fazer, tá? É fácil, entra, paga e já tem o número do CPF. No Ministério da Fazenda. Apenas será aceita uma única inscrição para cada candidato. Já falei lá em cima. Caso haja mais de uma inscrição, será considerada a última delas. Então você fez duas. Então a primeira vai ser anulada e a segunda vai ser a correta. Então, aí tem os quatro pontos. Beleza. Já está gostando aí, pessoal? Já se inscreve aí no canal, tá? Para ser notificado de novas informações aí do ETE, tá? Vamos lá. Próximo. Não será cobrada a taxa de inscrição. Se for alguém falar que está sendo pago, mentira, tá? O ETE nunca foi cobrado, tá? O processo seletivo de que trata o presente edital será realizado em etapa única. Única. Constituída de provas objetivas de caráter eliminatório e classificatório. No item 3.2, a prova objetiva será realizada no formato eletrônico e remoto. A prova ETE é sempre no computador, certo? Sempre online. Como é remota, eles estão dizendo aqui claramente, vocês vão ver no final isso aí bem direitinho. A prova objetiva será constituída de 20 questões, como eu venho falando a vocês já nos outros vídeos meus, né, do referente ao ETE. Questões objetivas de múltipla escolha, numeradas sequencialmente em 5 questões, tá? 5 alternativas. Cada uma delas, no qual apenas uma será correta, como todo mundo já sabe, abrangendo os conteúdos relativos à disciplina de português e matemática só.
10 de matemática, 10 de português. Cada disciplina constará com 10 questões objetivas de múltipla escolha, valendo um ponto cada uma, tá? Fazendo um total de 10 pontos para matemática, 10 pontos para português no final, 20 pontos no final. Beleza? Já tá gostando, pessoal, dessa informação? Tá com o dedo no likezinho aí para estar ajudando o canal do professor Marcos Torres, que está ajudando vocês aí se está bem na prova. Beleza? Tô aguardando. Você é fera mesmo. Beleza, vamos lá para a próxima. A prova objetiva será ter a duração de 60 minutos. Como eu falei a vocês, é uma hora. Contamos a partir da sua abertura eletrônica pelo candidato. Quando você abrir a prova, automaticamente começa a contar. Então deixe tudo já perto de vocês, dentro da prova de vocês. Papel, caneta, lápis, para fazer o cálculo e marcar na prova de vocês lá, tá bom? Ao final do período, a prova é automaticamente encerrada e transmitida. Transmitida que a gente fala é salva. Sem o envio da resposta, não salva. Por exemplo, cada questão que você fizer e você terminar de marcar, você tem que salvar. Se você não salvar, tem aqui o botão aqui, ó. Sem envio. Então, dê resposta não salva. Se você não salvou, vai enviar sem salvar. Mesmo que marcada, tá? Tem que salvar ela, marcar e salvar. Vamos lá. Mas falta mais três. A prova objetiva será realizada em qualquer local escolhido pelo candidato, desde que a data e horário indicado no cartão de inscrição não sendo permitidas qualquer alterações. Depois que você fez o cadastro, fez tudo lá, não pode mais alterar mais no dia da prova, beleza? Então, o local que você colocou, no caso, você vai escolher a sua casa, ou no trabalho, ou qualquer outro local que tenha lá. Da preferência, vai na sua casa, que é mais cômodo para você, devido à pandemia também que está tendo, né? Vamos lá para a próxima. Será eliminado do processo seletivo o candidato que obtiver pontuação total na prova objetiva menor que 20%. Se a prova tem 20 questões, se você errar, se você acertar só 4, você está eliminado, que é 20%. Obtiver pontuação zero, se você zerar qualquer prova, ou zero português, ou zero matemática, é eliminado. Certo? Se utilizasse de expediente ilícito para a inscrição, exemplo, se mentir. Quem é você? Pegar um documento de alguém e mandar alguém fazer por você a prova. Apesar que vai ser complicado isso, mas vamos lá, não pode fazer isso não, tá? De prestar informações inverídicas de qualquer tempo de certame. Então você mentir que é você, mas não sendo você. Você pegar um CPF de alguém e mentir. Não pode, tá? Próximo. Em caso de permanecer um empate, exemplo, se empatar alguém, você e outra pessoa. O classificado será aquele que tiver menor idade. Quem tiver menor idade é exatamente o que vai ser, é o que vai estar classificado. Então, tá aí as informações referentes ao ETE-PE integrado. Siga todas elas, o passo a passo aí para vocês, certo? Tem alguma pergunta aqui que que o aluno colocou para mim? Deixa eu ver aqui se dá para aproveitar aqui o embalo aqui e responder para vocês. A mina perguntou aqui se tem que levar o cartão de inscrição dentro da prova. É bom ter todos, tudo que você tem que comprova que você fez a prova, tá? Então, no caso, é isso aí que tem que fazer. Caso. Tem que imprimir o cartão e guardar sete chaves. Outra coisa é, tem que guardar o login e a senha. Tem que lembrar do e-mail e a senha também, que vai botar informações para você por lá, certo? Então, não esqueça desses pequenos detalhes aí, por hipótese nenhuma mesmo. Nenhuma, nenhuma, nenhuma mesmo. Tá bom? Mais informações aí eu vou estar dando para vocês aí. No decorrer dos dias aí também. Tá bom? Deixa eu ver se tem mais alguma informação aqui para colocar. Desculpa aí pela tosse, tá? Estou com a garganta um pouquinho inflamada. A prova vai ser online, como eu já falei para vocês aqui. O menino perguntou aqui para mim. Deixa eu ver aqui, uma pergunta de outra coisa. Cotista, a pessoa tem que estudar sempre na rede fundamental, tá? Não pode estudar na rede pública. Esse é o cotista. E outra coisa, pessoal, esqueça. Tem um aluno que colocou aqui, ó. Não sei se vou passar esse ano, só tem 18 vagas para não cotista. Pessoal, esquece essa coisa de cotista. Esse ano tem muitas vagas, muitos cursos com 90 vagas. Esquece essa palavra cotista. Faça a prova de português e matemática, esqueça e passa pelo seu mérito. Esqueça a parte de cotista, tá? Tem 18 vagas, não, então tem 90. Tem curso que tem 120. Tem curso que tem 45. Não tem cursos com 18 vagas, não. Então esquece isso, tá? Então, vá fazer a prova, vá estudar pelos materiais aí, e aí vocês vão ver que vai dar para vocês passar assim. Você vai fazer a prova em casa, pessoal, então fica mais fácil ainda. Tá bom?
Até o próximo vídeo, se Deus quiser aí, que vocês vão entrar nesse ETE-PE integrado. Beleza? 2021. Fui.